vamos nos preparar para o pouso. Retorne com sua poltrona para a posição vertical. Feche e trave sua mesa. Afere seu cinto e guarde os objetos pessoais de forma segura. Let's get ready to land. Please make sure back and tray cables are in the full upright position. Fasten your seatbelts and keep your plumb safe stored.